Dirige, Fia, vai. Bom, vai, bom, bom, bom. Vai, Fia, bom. Vai, Fia, dirige. Dirige, Fia, dirige. Bom, bom. Isso, balança, balança. Isso, Fia. Vira, vira o carro, vira. Vira, Fia. Just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world on fire. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, fica um pouquinho. Eu acordei meio empolgado hoje, certo? Com a vontade de agradar minha esposa, a minha avó e meu avô. Eu não sei o que aconteceu, foi Deus. Deus mexeu comigo à noite. Aí o que acontece? Eu vi essa sobra de massa, que é do Natal, né? Essa sobra de massa do Natal. Essa sobra de tomates do Natal. Isso daqui é uma cebola murcha da sobra do Natal, mas do ano passado. Aí é que isso aqui tudo é sobra, gente. Tudo sobra. E o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer um pastel para essas pessoas aqui, né? Primeiro eu vou deixar eles comer, porque se passar mal, aí eles passam mal, entendeu? Não é eu. Depois que eles comerem, passar 2 horas, 3 horas, aí eu vou comer, entendeu? Mas então, vamos lá, meus amores. Você que não sabe fazer um pastel, venha comigo. Gente, vamos lá. Eu tirei de saquinho do plástico, ó. Eu já até joguei ele no lixo. Deixa eu ver se tem mais um aqui. Não tem mais não. Tirei do plastiquinho. Aí tô colocando tudo assim, ó. Então, pessoal, a minha avó não pode comer presunto porque ela tá com machucado no pé. Ela vai poder só comer mussarela. Entendeu? Aí o que que eu vou fazer? Eu peguei dois pratinhos. Que eu vou cortar aqui assim, ó. Você tira, você coloca tudo assim, ó. Aí você vem aqui e faz assim, ó. Mede aqui certinho. É bom ter uma faca muito boa em casa, tá vendo? Gente, tem... lavei a mão, tá, gente? Não parece, mas eu lavei a mão. Você tá dando risada? Ó, você vem aqui, ó, assim, tá vendo? Vem cortando aqui, ó, põe o dedo aqui pra medir, ó. É. Trabalhei muito tempo na feira, entendeu, gente? Fazendo pastel. Lá na feira de São Paulo. I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars. Under the stars. Já cortei tudo a mussarela pra minha avó, meus amores. Eu cortei mais a mussarela pra minha avó do que pra gente. Que eu vou misturar. A gente vai comer presunto, entendeu? E minha avó não vai comer presunto porque é machucado o pé dela. Então, pra ela tem que ter mais mussarela, entendeu? Então, vou cortar agora o presunto igualzinho assim, ó, em cubinhos, pessoal. Aqui, ó, mesma coisa que eu fiz com a mussarela. Vamos lá, cortar o presunto. Já cortei, já tá tudo cortadinho. Agora eu vou cortar o tomate, a cebola, tá bom? E vamos lá, vamos cortar esse tomate aí. Bora cortar esse tomate. Take my hand.
And we don't need to do the things we don't want to do. Meus amores, já está pronto já. Agora vamos abrir essa massa, rechear ela. Eu vou fazer os pastéis pequenos, entendeu, gente? Porque a Anne não tem frigideira para pastel grande. Então vou fazer. E também a massa também nem dá para fazer aqueles pastel grande. Então, nós vamos fazer o que tem, entendeu? Então vamos fazer um pastel pequeno, mas mesmo assim vai ficar gostoso. Então vamos lá. Vamos rechear ele. Mais um pouquinho, gente, mais tá. Agora vamos fazer com todos. Meus amores, aqui já tá pronto, ó, o pastel. Não deu muito, mas o da minha avó é 4, só que, ó, é bem recheado, gente. Deu aqui, ó. Eu vou colocar tudo os ingredientes, ó. Então agora, gente, vamos fritar que eu já tô com fome. Eu já tô morrendo de fome. Isso aqui não se janta. Eu não sei se isso aí vai tampar meu. Minha cratera aqui. Não. Eu tô até magro. Falou, Gana. Vou deixar até a Anne fazer, vai. Nós desistimos de terminar o pastel. Aí eu coloquei o óleo aqui pra esquentar. Eu vou fritar esses pastel aqui logo, porque eu tô morrendo de fome. Eu vou colocar aqui nessa forma. Eu já coloquei os papéis de óleo aqui. Uma coisa que dá 3. 3 pra mim, 3 pra você, 3 pro meu avô. E pra mim! Esse aqui é pra mim. É pra mim! Olha aqui, gente, olha aqui, ó. Mas é um momento. Emagreci, cara. Vamos comer, vai logo. E esse aqui é o meu bolinho. Gente, o que o Reginaldo fez pra jogar massa fofa? Pode jogar. Mas tem recheio aqui dentro. Bora. Vai, vai, Anne. Vai, Anne. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. Don't wanna wake up without you, baby, without. Está pronto o pastel, vamos comer, gente, pelo amor de Deus. Eu fiz o pastel pra vocês, menos pra você, tá? Nossa, gente, eu tô pálido, cara. Vamos lá, você está com fome? Está com fome? Fala assim. Mais ou menos. Mais ou menos. Quantos pastel você vai comer? Quantos pastel você vai comer? Vai comer dentro assim de arroz com pastel. Um só? Gente do céu, vamos lá, vamos comer, porque a fome mata. A fome mata. Vem aqui, mãezinha, vem. Eu vou matar ela primeiro do que ela me matar. Você vai o quê? Vou matar ela primeiro do que ela me matar. É isso aí. Vem aqui. Não, vem aqui. Você não sabe levantar. Mas aqui. Eu vou levantar, eu sou uma beijada. Vem aqui. Eu ajudo você, vem aqui. Ai. Ô, oh, minha véia. Ô, oh, meu filho. Deixa aí. Eu já tô no fim da picada. Tá nada, tá expulso o nome de Jesus. Você tá vivendo mais uns 100 anos aí. Ixi.
Dá um ano, meu filho. Uns 100 anos não, porque senão a pele não aguenta, né? O bicho não aguenta nada. Não aguenta não, né? Não é só a pele, não. Então, uns 30 anos tá bom, né? É, tá bom. Deus é que sabe, né? Uns 30 anos, tá bom. Vamos comer. Eu tô... Gente... Deixa eu pegar outra cadeira, Reginaldo. Não falei que eu ia trazer... Eu vou trazer pra você, minha vida. Olha o que que eu fiz aqui, gente. Oh, não. Meu Deus! Pensando não foi eu, Reginaldo. Eu tive todo o trabalho, ó. Mas assim, eu terminei, o mérito final foi meu, né, filha? Gente, olha isso aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês como ficou o pastel do Reginaldo. Nossa, ficou bonito. Gente, olha só como ficou o pastel. Olha lá, gente, ó. Esse pastel aqui, gente, é da Anne. Como ficou? Olha, gente, uma fantinha, uma mostarda. E duas pessoas com fome, olha aqui. Olha a cara da fome. Gente, olha a cara da fome, gente. Olha a cara. Isso aqui é a cara da fome, gente. Isso aqui é a cara da fome, gente. Isso aqui é a cara da fome. Isso aqui é a cara da fome. Nem sabe de nada. Vamos comer, gente. Vamos comer. Sometimes I forget to breathe. I'm looking in your eyes. Wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming.